Hoje é 22 de abril de 2020, ao vivo, direto do Estúdio 1, com a apresentação de Luiz Ernesto Lacombe e Silvia Popovic. Começa agora o Aqui na Band. O Dr. Everton Marinho nos enviou essa mensagem por videoconferência neste momento. Bom dia! Eu sou o Dr. Everton Marinho, especializado em zoeirologia, o estudo da zoeira médica, e eu estou aqui hoje no meu jardim do consultório, no meu consultório particular. Atrás está o meu carro importado, fabricado, né, no Brasil mesmo. E eu estou aqui para falar sobre a pandemia do Covid-19 e explicar para vocês o que vocês devem fazer nesse momento, o que vocês não podem fazer. Eu quero fazer hoje uma projeção bem sucinta da expansão da pandemia de Covid-19 no Brasil, desde o momento da sua ascensão até o pico da contaminação. E lá vai a primeira recomendação para o povo brasileiro. Quem não tem ainda, adquira já o seu EPI mais importante na época da pandemia de Covid-19. É esse aqui mesmo, gente. A raquete mata mosquito Aedes aegypti. Porque muitos não sabem, mas há uma outra pandemia ocorrendo juntamente com a Covid-19, que é a pandemia da dengue, e está matando muita gente. Então tomem cuidado, adquiram já seu EPI, indispensável, e vamos lá, raquetada nesses mosquitos. Bom, falando em termos de recomendação, sempre lave as mãos. Lave as mãos. Se você vai se alimentar, lave as mãos. Se vai comer alguém, ou quer dizer, se vai comer alguma coisa, lave suas mãos. Depois de comer, lave suas mãos de novo, porque senão, né? As formigas atacam, né? Formigas transmitem doença também, como vocês sabem, né? E... Gente, eu tenho que falar uma coisa muito séria pra vocês, olha. Durante a pandemia, você deve ficar em casa. Fique em casa. Fique em casa. Fique em casa. Agora, claro, se você for da linha de frente, como eu e vários outros profissionais da área da saúde pública, da segurança pública, né? Vá lá, faça a sua parte, contribua com a sociedade. Ajude o povo brasileiro nessa época tão difícil de pandemia. Gente, se vocês conhecem alguém que está passando necessidade, que está... Bom, tentem ajudar da forma, melhor forma possível. Se vocês não puderem ajudar, também... Não sei o que fazer, né, gente? Aí é complicado, né? Aí é complicado. Eu tenho que fazer uma recomendação muito importante também, ó. Época de eleições está chegando aí, eleições municipais, né? Eu quero dizer para vocês que, pelo amor de Deus, não peguem na mão desses políticos fanfarrão e nem abrace, porque é perigoso, gente. Agora, se você... se for seu pai, sua mãe, seu tio, seu irmão, aí já fica mais difícil, né? Agora, se não for, gente, vamos evitar esse tipo de... Vocês sabem, contato, né, social. Porque época de pandemia é perigoso, né? Então, em termos de projeção demográfica, de crescimento demográfico, eu tenho que dizer que nós estamos no começo de uma grande escalada
de crescimento demográfico. Bom, a população brasileira, claro, vai sofrer muito, muitos vão morrer por causa devido à pandemia. A rede de saúde, pública de saúde, a rede privada não vão dar conta de absorver toda essa massa de pessoas infectadas, porém, vamos ser otimistas e vamos pensar, oh, o crescimento demográfico será positivo. É, essa é uma projeção positiva para o Brasil. Isso, gente, do seu médico zoeirologista Everton Marinho. Daqui a 9 meses, exatamente, mais ou menos, para ser preciso, a população brasileira estará chegando ao pico de crescimento demográfico. E vocês sabem por que eu estou falando isso, né? É, exatamente. Porque essa pandemia, gente, ela vai trazer mais gestação do que mortes, claro, né? Obviamente, né? É, eu mesmo tô achando que a minha mulher tá grávida de 3 gêmeos e já tô até pensando nos nomes lindos. 3 nomes maravilhosos, seriam 2 meninos e 1 menina, né? O Jaisne, o Procópio e a Tertuliana. E aí, gostaram dos nomes? É, muito lindos esses nomes. Só não sei se ela vai concordar, né, gente? Cá entre nós, são nomes meio da antiga, né? É, exatamente. Tem outra recomendação muito importante para vocês. Vocês vão ficar espantados quando eu disser que vocês têm que... Ô, cachorro chato, tem uns cachorros aqui para proteger o consultório aqui na clínica. Eu quero dizer que vocês têm que beber muito, gente, durante essa época de, sabe, né, de aquecimento global, né, muito, muito quente, muito calor, tem que se hidratar, tem que beber muito líquido, tá, muita água. Não, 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 não vão encher a cara de cerveja, cachaça e uísque e tudo mais aí, né, dizer que vai matar a Covid-19 se tu beber álcool, porque, né, se o álcool, né, se tu passar na mão já mata, né, imagina se beber. Olha, se beber eu vou te falar o que vai acontecer. Vai matar teu fígado, cara. Não vai matar a Covid-19, vai matar teu fígado. Te cuida. E, gente, eu tenho que dizer pra vocês que não estão acostumados com comida caseira, agora é a hora, só comida caseira, tá, gente? Nada de comer fora de casa, só comida caseira, é isso mesmo, gente, tá? Vamos aprender a cozinhar, macharada, vamos aprender a cozinhar, mulherada, agora é só comida caseira. Bom, me despeço de vocês, já com saudade, com um aperto no coração. Não é Covid-19, não estou com falta de ar, é essa máscara aqui que está acabando com o meu ar aqui, está tão quente aqui. Na minha região aqui não venta, né? Tá, Rondônia aqui, pô, capital de Rondônia não venta nada, gente, não venta nada, tá? Bom, se vocês gostaram, deixe seu like aí, comentem e se inscrevam no canal se vocês ainda não seguem.